Seu crisol ainda está incrustado no titã que atacou esta cidade sentinela. Sua primeira batalha contra os demônios deste mundo. Onde a lenda do Slayer teve início.
grande cidade de Taras na paz. Local do primeiro ataque demoníaco registrado em Archetidor. Segundo a tabuleta de Cordes, a cidade teria sido perdida se não fosse pela chegada do Israel. Sua força, toda essa raiva, e você não pôde salvar este mundo de si mesmo. Mas desta vez a Terra será diferente.
Está escrito que seu ódio por demônios deu esperança ao povo de Argentina. Como ocorre agora na Terra. Precisamos nos mexer, e rápido. Há aqueles que querem impedir isso. Ofereço um presente a você. Aceite. Vai te dar força. Ajudar na sua jornada. Agora, terão medo de você.
Se a lâmina Crisol for removida, o Titã se levantará novamente. O cofre deve conter tudo o que precisa. Argentendor caiu. Dividida, a energia demoníaca agora flui para o sul. E a sociedade que você conhecia foi substituída por um mundo corrompido sob o domínio dos Vader. Não tinha que terminar assim.
sei que vai querer testar sua arma antes de irmos embora.